LACNOG é um fórum de operadores de redes internet conformado para atender as necessidades dos operadores na nossa região. É basicamente um grupo de pessoas que se reúne, que tem interesses comuns, necessidades comuns, que se reúne para discutir. Esse trabalho se dá majoritariamente nas listas de discussões, mas também em fóruns presenciais que a gente realiza uma vez por ano. Estão aí pessoas que voluntariamente querem contribuir, ajudar, discutir, trocar informações. Não é uma participação por empresa, mas temos ali sim as principais empresas da região representadas através dos seus funcionários, empregados, pessoas que voluntariamente querem participar e contribuir para a melhora da internet na região. Hoje, atualmente, temos mais de 700 pessoas inscritas à lista. Como eu disse, não são representações por organizações, mas sim que representações de pessoas voluntárias. Com certeza, na nossa região, os principais operadores e provedores têm pessoas do seu staff, do seu grupo, ali representando. E o crescimento é significativo. O grupo se conformou em 2010. Naquele momento, tínhamos aí uma dezena de pessoas que se interessavam pelo tema e resolveram se agrupar. E hoje, passado 4 anos, nós já temos mais de 700 pessoas contribuindo para o desenvolvimento da internet e para a troca de informações. Muitos dos problemas que nós temos não diferem dos problemas que existem em outras regiões, porque a internet é global, os desafios são muito parecidos, mas a gente pode destacar a necessidade da melhora da interconexão na nossa região. É algo que tem sido feito, tem melhorado, mas ainda segue como sendo um desafio. E também a implementação de IPv6. É um ponto importante, nesse caso é um ponto que afeta a todos, todas as regiões estão em estágios bastante parecidos. É algo que é importante, que nós temos que trabalhar, já temos trabalhado, LACNIC, LACNOG e outras instituições. E nesse ponto positivo a gente destaca o Peru, que tem aí um grande número de usuários já conectados utilizando IPv6. Quando se mede a quantidade de acesso que se faz a um principal provedor de conteúdo na internet mundial, nota-se que os usuários do Peru chegam até ele utilizando IPv6 com mais de 6% das vezes. Com certeza a gente melhorou muito o nível de interconexão na nossa região. Até pouco tempo atrás, grande parte da interconexão se dava nos Estados Unidos, então todo o tráfego entre países vizinhos muitas vezes tinha que ir até os Estados Unidos para regressar. E em casos piores, até provedores de um mesmo país ou de uma mesma cidade se interconectavam através de pontos nos Estados Unidos. Isso mudou, a gente já tem um grande número de pontos de troca de tráfego, que é algo que tem se difundido muito dentro das reuniões do LACNOG, LACNIC, isso é um ponto favorável que a gente tem que destacar. São vários projetos já em execução, vários projetos em estudo sendo implementados, então isso mostra que a interconexão melhorou muito. É ainda um desafio, mas já melhorou bastante, a gente não pode ignorar. E também destacar os cabos submarinos ópticos que já existem, outros projetos que estão em construção para melhorar ainda mais essa interconexão, fazendo a internet mais resiliente, mais estável, incluso mais barata. E convido a todos a participar do LACNOG. Como eu disse, é uma participação voluntária, aberta. Convido que visitem a página lacnog.org e aí poderão obter informações de como se inscrever à lista, a inscrição é gratuita, e já começar a participar. E nessa página também tem informações, documentos de reuniões passadas, outras informações, apresentações. Convido vocês a participarem.